Estamos em pleno outono, com temperaturas na casa dos 35 graus. Mas a previsão do tempo para o fim de semana... O avanço de uma frente fria deve modificar as condições de tempo em Mato Grosso do Sul. A expectativa é que venha, então, chuvas, especialmente nas regiões sudoeste e sul em primeiro momento. Então, nesses locais, a chuva pode vir de forte intensidade. E entre sábado e domingo, as demais áreas também devem receber essas chuvas. A previsão do tempo para a próxima segunda-feira em Campo Grande é queda nas temperaturas, mínima de 17 graus e máxima de 26, consequência das chuvas do fim de semana. Mas essa leve queda nas temperaturas não deve durar muito tempo. Já a partir da próxima quinta-feira, elas devem voltar a subir. Este é um outono atípico. Está mais quente do que a média dos últimos anos. Uma das explicações é o choque da massa de ar quente que está sobre o Brasil e a massa de ar frio que está na Argentina e no Paraguai. O grande culpado para essa condição climática é em relação ao El Niño. O El Niño, então, está favorecendo elevadas temperaturas e dificultando a passagem de frentes frias mais intensificadas no estado. Sem previsão de geadas para maio, os produtores de milho safrinha não devem registrar perdas na produção. As expectativas maiores para frio começam em torno de junho, então a expectativa é que a gente espere quedas mais bruscas de temperatura em meados de junho.